Thank you.
Esse vídeo que você acabou de assistir é parte de uma série de vídeos das Danças da Quarentena. Esse belo projeto que reuniu tantos artistas nesse momento de isolamento. 2020, entre os meses de abril e maio, realizamos. A música foi composta, a música foi gravada, as danças, a pintura, tudo aconteceu nesse período. E agora essa série de vídeos está sendo postada aqui no canal. Esse não é o último ainda, tem um vídeo completo vindo misturando todas as partes, a parte de artes visuais desse vídeo, a parte de dança, a parte de música, todas combinadas, todos os eventos artísticos que circundaram a esse projeto. Também aqui quero pontuar, mostrar o fato dessa estreia ser escolhida para dia 9 de abril, exato, um ano do começo de tudo isso. Era o começo da pandemia e foi o dia onde eu resolvi e comecei a fazer um diário da minha quarentena durante a realização desse projeto, nos meses de abril e maio. Tudo disponível para vocês que tiverem interesse e quiserem assistir aqui no canal. Vou colocar numa playlist. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo, você que está interessado nesse projeto. Se você participou do projeto, muito obrigado por contribuir com a sua arte. Aproveito aqui também te convido a assistir os outros vídeos deste projeto, se você gostou, e a se inscrever no canal. Estou colocando links aqui na descrição. Um grande abraço e até um próximo vídeo.